Oração do casal. Senhor, o amor um dia nos uniu. Nele e por ele fizemos aliança convosco e entre nós. E assim nasceu o nosso lar. Não somos um casal perfeito, mas entre erros e acertos, somos felizes em reciprocidade. Com vossa graça, procuramos harmonizar nossas diferenças. Nós os pedimos, Senhor, as bênçãos necessárias para continuarmos a edificar nossa casa sobre a rocha do nosso amor incondicional, ágape. Que saibamos compreender, dialogar, perdoar, partilhar alegrias e tristezas, educar nossos filhos na fé e nos manter fiéis um ao outro. Ajudai-nos a oferecer um ao outro o melhor que somos e temos em nós, no corpo e no espírito. E assim, sejamos como vós desejais, sal e luz na vida um do outro, ajudando-nos, encorajando-nos, para que nossa vida a dois seja fecunda e feliz. Ó Pai de amor, ágape, no Kairós, no tempo de Deus, no teu tempo, acolhei e atendei a nossa oração. Amém.